Oi, gente, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui para o canal. Se você não é inscrito ainda, já se inscreva. E hoje nós vamos limpar essa grade, gente, aqui na loja. A grade está bem sujinha. Então, vocês acompanham aí comigo. Então, eu vou estar usando esse produto aqui, gente, muito bom, que é o Sapólio em líquido. Gente, eu parei um pouquinho para atender uma cliente e agora vamos lá. Calor aqui e tá bem tranquilo agora na loja. Então vamos lá, gente, vamos terminar. Gente, não tem jeito, né? A gente tenta fazer alguma coisa, a gente tenta evitar das dívidas e as dívidas batem na porta da gente. Olha lá as dívidas batendo na porta, né? Dá um tchauzinho, Dalva. Você tá no meu canal no YouTube. Acho que eu vou resistir, gente, esse pano de prato. Fala pra mim, meu Deus do céu, quanto que Três por tá? dez. 3 por 10? Olha. Gente, que lindo! Olha só! Cada um mais lindo que o outro. Essa loja foi ali, Dalva, na casa da Patrícia, na floricultura. Põe aqui na mesa pra nós ver. Ô, Dalva, mas você faz à vista? Como você faz? É a vista, meu À bem. vista, porque não é seu, né? Não, esse é meu, mas eu tô juntando pra pagar o aluguel. Tá certo. Hoje. Ô, meu Deus, eu não tenho. Deixa a Saló. Deixa eu chamar a Saló. A Saló, ela foi ver o um negócio do aplicativo dela. Só se você passar aqui mais tarde. Não sabe, eu passo. Passa aqui. Olha, gente, cada um lindos. Olha isso. Olha esse do É três cachorro. estampas diferentes. Ai, que coisa mais fofa. Olha só. Não fiquei, gente. O pessoal passa aqui, sabe? Aí você marca, você paga, né? Quando você puder, semana que vem, enfim. E no caso dela, graças a Deus, ela só faz à vista. Daí me livrei, mas precisando eu tô. Mas quando eu tiver dinheiro, eu vou procurar ela, porque é um pano de prato muito bom. E pra ajudar ela também, né? Que é minha amiga, né? Então ela já foi e eu não fiquei, não. Beleza? Consegui me conter. Mas é porque também não tem dinheiro, né? Óbvio. Bora lá, gente. Bom, eu apresento pra vocês o meu carro. Olha lá onde ele tá. Vocês que nunca viu que carro que eu tenho. Olha lá. Só veio eu dentro do carro. Olha lá, gente. É um Uninho, ano 2000. Enfim. É ele. Bem, gente, daí já finalizei aquela, daí agora eu vou pra essa porta daqui, essa grade, tá? Eu já finalizei duas, a do outro quartinho e essa daqui. Agora só falta essa daqui. Gente, eu vou também pegar esses manequins aqui, ó, pra lavar, ó. Agora são 10 horas da manhã, então na parte da manhã eu tô adiantando alguma coisa, hoje é sexta-feira. Então a gente vai lavar esses manequins que eles estão muito sujos. Então agora de manhã eu já tô adiantando algumas coisas na grade. Daí essa parte aqui provavelmente vai ficar pra parte da tarde, depois do almoço. Aí então agora eu vou limpar aquela parte de vidro. Pega muito pó, muito bichinho por causa da lâmpada. Se eu pudesse, eu subiria lá em cima também, limpava aquele forro lá porque tá sujo, ó. Mas tem que ter uma escada bem grande. Também tem algumas teinhas de aranha também. Eu vou ver se eu passo a vassoura. Um pano, né, gente? Vassoura não, que vai sujar. Um pano na vassoura lá em cima também, umas teinhas de aranha. E vou limpar esse vidro aqui em cima que tá bem sujinho, ó. Então
cai bastante bichinho, né? Sujinha. Bem sujinho, aliás, dizendo, né, gente? Aí eu vou estar limpando ali. Prontinho, tudo limpo lá em cima. Vidro limpinho. Gente, agora eu vou pra esse móvel aqui. Daí eu vou estar usando esse produto aqui, ó. Ele é um lustra móveis, mas ele é spray. E ele é bem cheirosinho, gente. Daí eu vou estar usando aqui, ó. Nesse móvel aqui, deixar ele brilhando, bem lindo, bem cheirosinho. Vou usar esse pano aqui e vamos lá. Vou mostrar pra vocês o brilho que dá, gente. Eu não sei se vocês têm uma noção de brilho pelo vídeo, mas olha o brilho que dá, gente. E o perfume que fica na loja. Meu Deus, maravilhoso. Vou deixar mais uma vez ele aqui pra vocês verem qual é. Olha aqui, gente. Olha. Essa marca aqui, ó. É Zip Cleon. Nossa, um perfume maravilhoso. O brilho intenso. Protege contra manchas. E com cera de carnaúba, gente. Maravilhoso isso aqui. Aí tem mais móveis. Ó, tem aqui. Tem esse daqui também. Esse daqui, eu não sei se vai dar pra passar ali em cima. Porque, gente, escorrega muitas coisas ali em cima. E às vezes a gente tá atendendo cliente alguma coisa. A gente bate a mão numa coisa, derruba. Então, em cima eu acho que eu não vou passar, não. Vou passar só nas laterais mesmo. E aí tem outro lá dentro. E do lado de lá tem mais um móvel. O mesmo material que eu vou estar passando também. Mas olha o brilho, gente. Que lindo que fica. Gente, sabe aquele dia que você pega a primeira roupa que você encontra pela frente? Eu nem sei se eu tô combinando, gente. Eu amo essa sainha aqui. Ganhei de uma amiga, gente. Ela é bem confortável. Só que tô vendo que ela não tá me cabendo mais. E ela é um tecido que estica, sabe? Aí coloquei essa blusinha aqui, que eu também ganhei de uma amiga. Ela tinha um babadinho aqui, eu cortei. Não sei se dá pra ver. Ó. Tá bastante calor aqui na minha cidade. Eu coloquei uma sandalinha confortável, gente. Né? Essa sandalinha ela é bem confortável. E tô assim, gente. Eu gosto de bolso, porque daí eu coloco a minha máscara aqui, ó. Porque daí quando chega cliente rapidinho, eu já coloco, gente. Porque aqui sozinha não tem condição de ficar de máscara, gente. Não tem. Muito calor, muito sufocante. Então, quando a gente tá sozinha aqui na loja, a gente tira a máscara. E aí, eu vim com esse lookzinho aqui, gente. Não sei, comenta aí. Deixa aí nos comentários o que você achou da combinação. O que vocês acharam da combinação da pessoa hoje, tá bom? Então, aqui eu vou terminar o chão, falta o chão. Vou tirar o pó dos tapetes, tá? Ainda vou terminar os móveis. Tem essa mesa de vidro também pra passar álcool. E é isso, gente. Falta o chão, os móveis e a loja tá limpinha pra tarde receber nossas amadas clientes. Thank you.
de vitrine de hoje tá masculina. Olha. Então eu coloquei esse manequim aqui, como eu já disse. Depois eu vou lavar ele, mas por enquanto ele tá aqui. Então a vitrine ficou masculina aqui, tá? É, no outro vídeo que eu fiz um tour pela loja, vocês comentaram que os manequins não ficam bem lá fora, que fica melhor aqui. Sim, a gente coloca aqui também. É, mas a dona da loja, ela gosta dos manequins lá fora também, porque... Enfim, chama a atenção. Então, eles estão aqui. É, essa roupa é a de ontem ainda, então vai trocar a roupa deles. E sim, gente, vai pra fora, sim. Então, aqui só fica uma parte da vitrine, no caso aqui agora masculino. E também a gente estamos entrando no novembro azul, que eu vou estar pondo alguma decoraçãozinha azul aqui também, em consciência ao câncer de próstata, tá, gente? É, então, a loja também vai estar nessa causa. Por mais que a gente não vende muita roupa masculina, tem bem poucas, mas a gente vai estar aí na conscientização também, tá? Então, aqui ficou masculino. Oi, gente, já voltei aqui, agora são 1h30, já fui almoçar e a loja já tá toda limpinha, já troquei minha blusa, gente, tá muito calor aqui na minha cidade, já troquei minha blusa, fiquei com a mesma saia, mesma sandália, só troquei a blusa e vim pra loja e agora é só ficar aqui mesmo, né, esperando algum cliente, Tá bem parado, por mais que seja de começo de mês, mas tá bem parado, gente. E aí é isso, tá? Se você gostou, deixa seu joinha, tá? Comenta embaixo aí o que você achou do vídeo, tá? Vou deixar na descrição do vídeo um curso pra decoração de festas, tá bom? Clica lá, se especialize que é muito bom, tá bom? Olha, gente, como é bom ter uns fios perdidos por aí, ó. Veio trazer uma coca pra mim, gente, olha lá, ó. Tá calor aqui hoje, Deus o livre. Tá uns 40 graus. Ó, gente, veio trazer uma coquinha pra mim, ó. Vendo? Esse é o filho do coração, gente. Meu filho do coração, ó. Tá vendo? Tá vendo como que é bom ter filhos do coração perdidos por aí? Né, Cláudio? Filhos adotivos. Filhos adotivos. Filhos adotivos. Agora é só passar a tarde esperando os clientes tomando uma coquinha. Só. Né? Tem coisa melhor que isso? Não, né, gente? Agora são quase 5 horas da tarde. Se você não é inscrito, já se inscreva, não se esqueça, tá bom? Curte o vídeo pra ajudar aqui no canal. E, gente, muito obrigado, tá bom? Cheguei aí, né, nos 300 inscritos. Até hoje de manhã tava 314, se não me falha a memória, tá bom? Deus abençoe. Cada conquista aqui tem um pedacinho de vocês, tá bom? Deus abençoe do fundo do meu coração mesmo, tá? Agradecida mesmo, tá? Deus abençoe você, sua casa. Até o próximo vídeo. Tchau!